Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje a gente vai se arrumar junto pro culto. Eu já fiz aqui um penteadinho, uma maquiagem. E esse penteado é um milagre, né, gente? Que eu nunca faço penteadinho. Mas eu fiz assim, algo bem simples, bem iniciante mesmo. E também hoje eu não estou usando máscara de cílios, gente. Deixado um pouco a máscara de cílios de lado, o rímel, né? Tenho feito algumas outras coisas pra deixar a maquiagem mais natural. Por exemplo, eu fiz aqui atrás dos olhos, ó. Não sei se tá dando pra ver bem. Um delineado com sombra marrom. Que isso deixa o olho mais aberto e mais natural, em vez da máscara do cílio, em vez da máscara de cílios. E então, de maquiagem, como vocês viram já que eu fiz ali no banheiro com vocês, eu passei apenas uma vitamina C no rosto, um corretivo, uma base compacta, blush e fiz essa marcação atrás dos cílios e a sobrancelha. Aí tem gloss também. Então, ficou bem levezinho, bem natural, bem bonito. E eu tenho gostado mais dessa maquiagem mais naturalzinha. Como hoje é almoço comigo, claro que eu vou mostrar o look e a bolsa e o sapato que eu tô pensando em ir agora pra vocês. Eu tô com duas opções de blusinhas e uma opção de saia. Já vou mostrar pra vocês. Fiz uma gambiarra aqui pra tentar mostrar pra vocês o penteadinho. É uma xuxinha da Shein, que eu comprei faz tempo, que eu não lembrava de usar. Então, eu só penteei isso aqui pra trás, os cachinhos que estão crescendo, ó, já aparecendo. E fiz uma amarração aqui bem simples e ficou assim. Lá eu mostrei mais pra vocês. Então, é um penteado bem simples, gente. Nem fiquei falando muito, nem ensinando, porque super simples, né? Menina, separei aqui a roupa que eu quero usar. A saia vai ser essa preta mesmo. Depois eu coloco ela no corpo e mostro melhor. Mas eu tava na dúvida em uma blusinha bem básica, porque hoje é um culto de quinta-feira, então eu nunca vou muito arrumada em culto de quinta. Ou essa daqui, que é uma blusinha branca, bem levinha, porque tá calor, né? E ela combina um pouco mais com os detalhes da saia. Eu acho que eu vou com essa daqui branca, porque ela é mais socialzinha, né? Fica mais arrumadinha. Mas essa também é uma gracinha. Eu acho ela muito bonita a cor. Só que eu acho que a branca vai ficar melhor aqui. Eu vou colocar no corpo a branca e ver se eu gosto. Porque como ela tem esse babado aqui na frente, ó. Eu tava pensando nisso também. Às vezes por dentro fica meio feio, né? Então vamos ver como que fica a branca, porque eu tô pensando em ir mais com ela do que com a preta. Gente, eu gostei da blusinha com a saia. Ela ficou um pouco folgadinha aqui, então eu puxei bem ela para baixo para não ficar, sabe, muito estufada aqui em cima. Eu vou com essa mesmo, gente, porque aqui tá um calor absurdo e essa é bem fresquinha, sabe? Essa blusinha lá da Shein. Eu já mostrei ela aqui no canal antes. Ela é bem bonita aqui, tem esse detalhe, não tem nenhum botão, o botãozinho dela é aqui atrás, sabe? E eu acho ela uma gracinha. A saia, ela tem esses dois botões, que na verdade eram três, mas um caiu aqui, aí eu tirei esse daqui. Tem bolsos e ela é bem comprida. E essa saia, ela é muito boa pra ir congregar, porque ela é confortável, ela tem um comprimento bom. Então, assim, eu amo ir com ela. Fazia tempo que eu não usava. Aí, quando eu vi ela, eu lembrei da presilhinha preta, que eu coloquei aqui no cabelo, e pensei, vai combinar, vai ficar legal. Então, acho que o look de hoje tá todo ornando aí. Agora só falta a bolsa, sapato. Vou passar um perfume também. Um creme no corpo, né? Pra ir bem cheirosa, que é importante. E o arrume-se comigo de hoje vai ser assim, rapidinho. Mas o importante é a gente se arrumar junto, né? Deixa eu guardar a minha blusinha, já que eu não vou usar mais. Essa daqui hoje, outro dia uso. E de bolsa, gente, eu tava pensando em ir com essa preta aqui. Ela é uma bolsinha no estilo que eu gosto, pequenininha, quadradinha, e ela combina aqui. O que vocês acham? Ó, fica bem legal, porque tá tudo preto e branco mesmo, então já entra nessa vibe aí.
Eu vou pensar no sapato, né? Eu tenho um sapato só preto, que eu não gosto muito de sapato preto, mas eu tô pensando em ir com bege, na verdade, que eu acho que fica mais legal. A ideia é melhor, na minha opinião, né? O sapato que eu não usei no último arrumo comigo, vou usar hoje porque ele é branco, embora tenha os detalhes coloridos, que às vezes não... que não tem muito a ver com o look, mas eu vou usar ele hoje, gente. Ele é baixinho, confortável, acho que vai ficar bonito aqui combinando com a blusa. Pronta, gente. Mostrei como que ficou o look no corpo todo. Tô aqui com a minha bolsinha, mas que não cabe a minha Bíblia. Só que eu não me importo de levar a Bíblia na mão. Eu tenho outras bolsas aqui em casa, nesse tamanho dessa daqui, e eu sempre tô levando a Bíblia na mão. Eu não ligo. Comenta aqui se você é do time que prefere uma bolsa maior que já cabe tudo, ou que você prefere essas bolsas menorzinhas mais discretas. Eu sempre dou preferência para as menores, gente. Eu nunca fui de usar bolsa grande, mas também acho muito bonito, viu? Quem sabe um dia... esse gosto muda também. Bom, gente, eu mostrei pra vocês como que ficou a maquiagem, o penteadinho, o look. Eu queria que vocês comentassem aqui o que vocês acharam do look de hoje pra congregar. Comentem aqui a opinião de vocês. Se inscreva no canal, manda pra aquela sua amiga também que gosta de assistir Arrume-se Comigo, pra gente crescer cada vez mais por aqui, né? Eu queria agradecer pela companhia nesse vídeo. Muito obrigada e até um próximo Arrume-se Comigo, vlog ou faxina da casa. Beijo, gente. Tchau.